Bancara Senarte preocupa tamo reclamante sira la hetang na fating sang sexta básica e fase segundo. E audiência pública e o Parlamento Nacional quinta semana, né? Deputada Bancada CNRT, Fernanda Laila Menta Tebes, com informação russa autorário local Balon, né? Behatetem, reclamante Cira, la bel retan ou na Cira de Direito, também la IHA Ministério Administração Estatal, la IHA Database, com a reclamante Cira. Orçamento para implementação cesta básica fase da rua, né? A multa do dólar americano toca um alo nulo. Nebe faz para Ministério do Turismo, Comércio e Indústria, dólar americano toca um rat nulo. No secretário de Estado Cooperativa toca um rat nulo. Juliana Pereira, Tito Silva, GMN.